de muito humor, de zorra total. Está no ar, Zorra Total, o programa que todo mundo corre pra ver. E por falar em correr, o Babaluf resolveu malhar na academia. No ar, Zorra Total. E hoje o programa está repleto de novidades. Veja agora uma garota que, quando quer mudar, muda pra valer. Zorra, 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 Zorra.